Eu estou aqui hoje para falar Bíblia Sagrada, que é um versículo que nos ajuda a entendermos melhor certos acontecimentos da nossa vida. Esse versículo ele está no livro de Jeremias, no capítulo 33, onde Deus ele disse para o povo de Israel assim: clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabem. Esse versículo é para muitas pessoas que agora estão assistindo esse vídeo, que às vezes fica sem entender por que é que está passando por momentos e por situações tão difíceis e tão complicada, e não consegue ter ajuda de ninguém, não consegue ter ajuda de um Deus que você tanto ouve falar. Então, o que eu quero dizer para você aqui nesse vídeo, nesse momento, é que você precisa fazer o que Deus pediu para que o povo de Israel fizesse. O povo estava vivendo numa escravidão, eles estavam vivendo em um momento caótico da vida deles. Eles estavam sendo escravos, massacrados, então... E eles reclamavam uns com os outros na situação que eles estavam vivendo. Eles reclamavam para todos os que estavam ali daquele momento. Puxa, nós estamos num sofrimento, nós estamos aqui num problema difícil, trabalhando duro, árduo, pessoas aqui morrendo, pessoas doentes, e ninguém olha por nós, ninguém faz nada por nós. Então, eles estavam nessa situação, reclamavam uns para os outros os momentos difíceis da vida deles. Mas, de tanto eles ali reclamar um para os outros, Deus escolheu Jeremias, para que Jeremias fosse lá e falasse com eles: olha, vocês reclamam uns para os outros e não tem solução dos teus problemas. Deus disse nesse momento para vocês: clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabem. Então, Jeremias ensinou aquele povo a clamar a Deus, a falar diretamente com Deus, e não com terceiros, e não uns com os outros, mas sim a Deus. Então, nesse vídeo, nessa palavra, nessa mensagem, eu quero te falar a mesma coisa que Jeremias. Porque você tem perguntado: mas aonde está Deus que não me vê? Aonde está Deus que não faz nada por mim? Ele faz. O que Deus está esperando é você o convidar. O que Deus está esperando é você chamá-lo para junto de ti, para ajudar você sair desse problema. É simples assim. Você só precisa fazer um convite a Deus. Às vezes você convida o amigo para ouvir os teus problemas. Às vezes você vai até o consultório médico para que ele ouça o problema da doença que você tem. Às vezes você vai ao advogado para ele ouvir o problema judicial que você tem. Mas você não vai a Deus, que pode te ajudar a resolver todos esses problemas com simplicidade. Então, meu amigo e minha amiga, você que está ouvindo, você que está assistindo esse vídeo agora, transfira esse modo de falar seu para Deus. Diga para Deus, convida Ele e fala: Senhor Deus, eu estou precisando da sua ajuda, porque eu tenho falado com um amigo, mas ele tem mais problemas do que eu. Eu tenho falado com um advogado, mas também não consegue resolver o problema judicial. E Deus, Ele vai ajudar você, porque Ele só precisa que você faça uma coisa: clama a mim e responder-te-ei. Uma pessoa só reage quando você age falando com ela. Se você não falar com alguém, esse alguém não fala contigo. Você precisa falar com ela, você precisa chamar a atenção dessa pessoa para que ela responda a você. Assim também é Deus. Deus, Ele quer te tirar dessa situação. Deus, Ele quer ajudá-lo. Deus, Ele quer tirá-lo desse buraco, desse poço, dessa escuridão, desta doença, desse problema conjugal, desse problema familiar. Não interessa o seu problema.
O que interessa é que Deus, ele disse: clama a mim e responder-te-ei. Pode me clamar, porque eu vou te responder. Eu vou estar com você a partir do momento em que você me convidar para te ajudar. É simples, você só precisa convidar a Deus. Nos Salmos está escrito: levantai, ó portas, vossas cabeças, levantai, ó entradas eternas, e entrarás, ó Rei da Glória. Você precisa levantar a sua cabeça a Deus. Você precisa olhar para Deus e Ele olhará para você. E Ele ajudará você a resolver, a sair desta situação. É simples, é somente conhecer o poder e a grandeza de Deus e Ele te ajudará. Meu querido, a partir desse momento você só vai sofrer. A partir desse momento, você só vai continuar na tristeza, no sofrimento, na depressão, no vício, se você quiser. Porque o caminho do tesouro eu estou te ensinando. Da mesma forma que Jeremias ensinou o povo de Israel a caminhar para a libertação, a caminhar para a felicidade, a caminhar para uma resposta concreta e certa de Deus, eu estou te ensinando também a resolver o teu problema. Eu estou te ensinando a resolver, a sair dessa situação. Você simplesmente só precisa reconhecer que Deus é a única pessoa, é o único ser que pode te ajudar. E isto é simplesmente com um convite. Você convidá-lo e dizer: Deus, entra na minha casa, entra na minha vida, ajuda-me a resolver os meus problemas, ajuda-me a sair, querido. Deus, ele vai te ajudar. Deus vai te tirar dessa situação e você vai ver o quanto foi maravilhoso expor o seu problema a quem resolve. O quanto foi maravilhoso a expor o teu problema a quem soluciona. Amém? Inscreva-se aí no meu canal para que você possa estar recebendo mensagens, sempre colocando mensagens aqui para vocês ouvir. Porque às vezes a gente ouve tantas coisas ruins na mídia, só desastres, mortes, crimes. Eu quero vir aqui trazendo palavras de Deus, palavras positivas de Deus para a sua vida, para que você possa começar um dia melhor, ok? Então, inscreva-se aí no meu canal e faça comentário da mensagem, se você gostou, se você não gostou. Tá bom, pessoal? Um abraço a todos.